Às vezes eu estou na casa do cliente, fazendo a vistoria, já a conta está muito alta aí nos apartamentos da vida, aí eu entro nos apartamentos para passar ultrassom, fazer os procedimentos, aí o cliente, o morador vem me aborda e fala, faz um barulhão. Do nada, no meu banheiro faz um barulhão, um barulho na parede, treme tudo, é o golpe de Ariete. É alguma outra descarga naquela coluna, aquela coluna vem da caixa d'água e alimenta todos aqueles banheiros naquela reta, de cima a baixo. Então alguma descarga para cima, quando aciona aquela de pressão de parede, ela tem que ter um travamento lento. Se ela travar rapidamente, dá uma sobrepressão. Então dá aquele golpe de Ariete, a pressão vai muito alta e treme tudo. Aí a pessoa me pergunta o que tá acontecendo. Na minha casa tem isso, cara, no banheiro social. Se for na sua própria casa que estiver travando rápido, dando aquele impulso, aquele impacto, o golpe de Ariete vai danificar a sua tubulação. Daqui a pouco está criando vazamento. Tem que trocar o reparo da descarga e botar ela para travar lentamente. Mais uma dica pro pessoal. O pessoal não sabe o barulho, eu vou te vizinho. Falar que lá no meu prédio também é muita pressão. Cara, é incrível a pressão que tem lá, a água. Isso e aí, só que às vezes o vizinho de cima liga, aí diminui. Eu tô lavando a louça e tá ali. Pressão. E aí dá aquela churriada na água. Isso aí também vai danificar meu cano? Não, isso não. É o dimensionamento, né? Depende se o prédio for mais antigo, não foi projetado para tanta saída de água, né? Equipamentos mais modernos, aí todo mundo modificou as instalações e a alimentação é única, né? Foi dimensionado para menos saída de água. Aí um abre e diminui no outro. É com o prédio antigo, acontece isso também. Aí já é, aí não tem Só jeito. trocando a coluna, aumentando a vazão, né? Aí já. Passando a tubação por fora, alimentando de novo os ramais.